Alô galera, um videozinho aqui o mais curto possível para poder explicar, né, como vocês montar o jogo de câmbio aqui da máquina de lavar Consul Facilite 10 quilos. Tá? Então, primeiro é essa molinha, depois a gente vai entrar com essa peça aqui, cachorro. Depois essa pecinha aqui, então com esse pino, o pino virado para cima. Tem umas que são as originais, que geralmente elas não tem esse pino, né? Mas com esse relevo aqui virado para cima, entendeu? Encaixa aqui. E depois a gente vai entrar por último com essa pecinha aqui, tá ok? Aí encaixar as presilhas. Às vezes ela encaixa fácil, mas às vezes é um pouquinho chatinho, mas pressão, apertou, encaixou. Aí galera, encaixou. Às vezes dá um pouquinho de trabalho, mas não é tão difícil não. Funcionando. Agora a gente vai entrar com a polia. Essa aqui, polia lisa. Encaixou. Depois parafuso. Entra com uma chave de fendazinha aqui, ó. Aqui para travar e apertar. Apertou. Agora a gente vai entrar com a correia. Por aqui, ó. Correia um pouquinho chatinha de colocar, mas também não é tão difícil não. Ó. Encaixar aqui. Devagar. Empurrou, voltou, ó, voltou aqui, agora sim, certinho. Às vezes é um pouquinho chatinho de colocar, mas tranquilo. Funcionando perfeitamente. Agora a gente vai entrar com o acabamento do filme. Estrelinha. Estrelinha.
pouquinho de trabalho, mas lembrando que eu não sou nenhum técnico, né? O canal é novo, peço que vocês dêem uma força aí, se inscrevam no canal, me sigam, que eu sempre que puder vou estar trazendo mais vídeos, né? A ideia do canal é ajudar as pessoas, né? Facilitar para que elas consigam fazer o serviço e não estar precisando pagar absurdos de mão de obra de técnicos, que não são todos, mas alguns cobram o olho da cara para poder fazer um tipo de serviço que às vezes não é tão complicado assim para fazer, igual esse. Dá um pouquinho de trabalho, dá, mas qualquer um pode fazer, tá ok? Para mais dicas, me siga no meu canal lá, né? Dá uma forcinha, se inscreva e compartilhe, por favor. Um abraço, até o próximo vídeo.